Ó, viadão. Aí, de cabeça pra baixo agora. Vai perder o ponto, pô. E tá filmando. E vai refugar. Garoto, oi. Segura essa porra aí que ele vai meter um pouco no chão. Ih, caralho, mano. Muita perna, mano. Pode deixar. Olha aí, Falcão. Tá vendo? Isso. Caralho. Você é um super-homem, mano. Vai tranquilo. É a Mulher Maravilha. Caralho, mano. Ó, vira agora. Olha, já ficou.